TJ na área, hoje galera, estamos aqui para trazer para vocês aí mais um episódio de GTA V Vida de Jovem. Galera, bora estourar o dedo no like, beleza? Vamos tentar bater 30 mil likes aí, mano. Vamos tentar bater 30 mil likes, que é muito importante, beleza? Se você acha que não é importante, mano, mas é importante. É só clicar no joinha, já tá ajudando o canal pra caramba, beleza? E é o seguinte, manos, se inscreva aqui no canal se vocês ainda não forem inscritos, pra gente chegar aos 3 milhões. Sei que falta bastante, mas se todo mundo se inscrever, a gente chega rapidinho, mano. Dá aquela compartilhada também. Compartilha aí, Facebook, Instagram, qualquer lugar, mano, já vai estar ajudando pra caramba, beleza? Conto com todos vocês aí, manos. O negócio é o seguinte, tô com um canal de Free Fire aí, beleza, galera? Tô com um canal de Free Fire aí. É só você ir no primeiro link da descrição, se você curte Free Fire, e ir lá se inscrever, beleza? Então é nóis, tamo junto e se bora pro vídeo, mano. Rapaz, na moral, eu não vou cumprir esse acordo, não. Você acha mesmo que eu vou chegar e vou parar de ficar me encontrando com ela? Você tá doido? Aquele cara, ele ganhou da forma mais suja possível, rapaz. Aquele cara bateu em mim. Ele me jogou lá na frente lá, doido. Na hora da curva final ali, ele me jogou lá na frente lá, doido. E meteu o pé com o carro e ganhou a corrida. Você acha que eu vou aceitar isso? E ele sabe muito bem que ele fez isso, mano. Mas então, tipo assim, por que ele tem esses filmes com ela, mano, sendo que é só primos? Porque ela falou bem assim que ele gosta dela, doido. Desde da infância ele queria dar uns pega nela. Então o problema é dele. E sabe o que você faz, mano? Fala. Perdeu, mano. É que não dá pra você fazer isso agora, né, mano? É verdade. Mas dá pra você falar pro pai dele, pai dela, né, mano? Tipo, falar pro pai dela que ele quer pegar a filha dele, entendeu? É, tem isso também, mas se eu acho que se eu chegar na frente do pai dela, tá ligado? É capaz de eu apanhar mesmo. Eu faço isso por você. Tu é doido, pô. O pai dela é gigantesco também. Mas aqui, isso aí é o de menos, doido. Você acha que... Eu não tô ligando, não, mano. Não tô ligando porque esse cara vai fazer, não. Ah, sabe lutar? Tô nem aí, parceiro. Tô nem aí que ele sabe lutar. E é mesmo, né? Ele é campeão de boxe, então fica meio difícil, né? Sair na porrada com o cara fica meio difícil, né? Mas... Mas tanto faz, mano. O negócio é que, tipo assim, a mulher, ela é muito gata pra eu poder desistir à toa, assim, só por causa desse doidão aí, desse gordinho aí. Você viu o cara dele? Tem cara de gordinho ele, mano. Mó traquina, mano. Mas o cara é forte, doido. Ele só que tem a cara de traquina mesmo. Mas aqui, ele ganhou na sujeira. Então, mano, ó, não tô nem aí, parceiro. O acordo foi desfeito a partir do momento que ele ganhou na sujeira, tá ligado? Mas faz parte da vida, mano. Faz parte da vida. E é isso aí, né? A gente... Vou levar meu carro no Mano Brau amanhã, mano. Mano Brau lá, filho do Mano Brax, pra poder dar aquela lanternagem lá, tá ligado? Fazer um bagulho certinho ali, porque tá... Roda, bonitinha pra vocês, ó. Oxe. Ih, rapaz. Rapaz, ó. O gordinho lá da escola falou que seu carro tava todo quebrado. Já consertou, já? Ah, que pau de trim, né, parceiro? Que tem a roda, que tem a roda. Tá falando que é eu, doidão. Ai, ai. Tem uns contatos aqui que os caras resolvem rapidinho os problemas, entendeu? Pode ver que o carro já tá zerado. Outra coisa aí, ó. Tô vendo. Ficou bonitinho o vídeo de tu perdendo, viu? Já vou compartilhar aqui, ó, nos grupos do WhatsApp aqui do colégio inteiro, beleza? Pode compartilhar. Aproveita e escreve bem assim na legenda do vídeo. Eu fui covarde o bastante, tava com meu carro e não corri com ninguém. Fala assim lá também. Frouxo. Sou frouxo o bastante pra não... Tu perde, quer dar uma de gostosão pra cá, né? Ah, meu irmão, você não viu o que aconteceu na corrida, parceiro. Eu não te devo explicação nenhuma, entendeu? Quero saber quando é que eu vou te ver no meu retrovisor, parceiro. É isso que eu quero saber. Acho que isso é meio impossível. Pra você me ver no seu retrovisor, você tem que me passar, entendeu? Ultrapassar meu carro, coisa que eu acho que não vai acontecer, mano. Pô, fala
falar pra vocês, vocês estão tudo aí, ó. Tudo de roupinhazinha aí, ó. Tudo de... Pô, tá parecendo aquelas bandas coreanas K-pop. Não, você tá parecendo K-pop, mano. Com esse estilo seu aí, ó. Tênisinho colorido. Tá parecendo picolé de uva aí, ó. Tênisinho colorido, moletomzinho, roxinho com rosinha, cheio de bichinho. Capuzinho. Rapaz, você tem quantos anos? 12? Rapaz, onde é que vai ser essa performance de vocês aí? Vai ser ao vivo, vai? Vai ser o tapa. Eita, na sua cara, desgrama. Eu tenho que fazer, mano. Vai, acelera, mano. Mete o pé no seu carro. Eita, meu irmão. Caraca, doido, na moral, sujou o carro do cara todo, velho. Rapaz, que bicho arrombado, né, velho? O cara sai da corrida lá do evento. Eu nem vi ele lá, pra você ter ideia. Eu nem vi ele lá. Vocês viram ele lá? Rapaz, eu não cheguei. É foda que eu nem fui, né? É, mas aqui, o negócio é o seguinte, eu nem vi ele lá. Aí chegou aqui, parou aqui. O que que acontece, esse ordinário aí? O que que acontece? Aí, ó, me zoando. Parou aqui na minha cara pra me zoar. Eu só não bato nele porque depois ele bate em mim. Puxa. Ué? Tá doido, pô. Caraca, mano, isso aí embolou minha mente agora. Mas é isso aí, mano, acho que eu vou dormir, mano. É bom minha mãe não ter escutado nada, tá ligado? Porque se ela descobrir, vocês sabem o que acontece, né? Eu vou lá com a Maria. Não. Olha na janela lá, TJ. Tá lá na janela lá, mano. Tá só de cantinho, né, velho? Tá só. Só de rabo de zóio lá. Só de rabo de zóio. Mas aqui, amanhã de manhã a gente vai lá na faculdade, lá na escola, a gente conversa mais, beleza? Demorou, mano. Vou meter o pé também. Pode crer, mano. Eu vou colocar meu carro ali dentro da garagem também. Ô, TJ, o carinha aqui falando da tua mãe, mano. Vou falar nada com ele não. É o Lusquinha aí falando da tua mãe. Vambora, toca o barco aí, dá a resinha pra eu poder colocar ali dentro ali. Falou, rapaziada. Falou. Desgrama, velho. Se esse cara, velho, namora, fica falando da minha mãe, eu vou bolar, velho. Logo avisando, vou deixar aqui mesmo, porque minha mãe deve ter deixado o carro lá na frente. Amanhã de manhã eu saio primeiro que ela. Acho que aqui tá bom, né? Dormi lá, velho. Eu dormi porque... Vida que segue, né? Caraca, mano. Arregacei meu carro. Rapaz, velho. Na moral, eu tô doidinho pra mudar pra essa casa aqui, ó. Eu fico meio assim lá em casa. Minha mãe, ela fica só de zóio, mano. Aquele zoião de butuca dela. Fica só de zóio em tudo que eu faço. Só atendo o telefone, ela já vira o zóio já. Já vira o zóio olhando pra mim. Pra saber quem é que tô falando. Nunca vi uma mãe ciumenta assim, velho. Tá doido. Essa casa aqui, velho, os caras tão dando os detalhes finais nela. Olha isso aí, velho, tem até um... Ó, escadinha lá pra baixo pro lago, meu Deus do céu. Meu Deus, na moral. Essa escola é vida, velho. Pensa que ali na frente é tudo fraternidade também. Imagina como é que deve ser isso aqui em tempo de feriado, velho. Imagina de noite, imagina, sei lá, Halloween. Imagina, nossa, vai ficar... Oba! Ixi, tá surdo, ó. Ô, ô, ô! Ô, parceiro! Que? É, doidão. Tá por ouvido aí. O negócio tá brabo aí, hein? Eu tô não. Opa, bom aí, rapaz? Tá tudo certo. Ô! E aí, Luquinha? E ó, o maluco tá como? Só vê vocês aí? Só nós, mano. Os moleques só querem saber do bem bom, né? Na hora de quer saber vir... Quando estiver pronto, né? O diretor falou, vai lá... Eita, rapaz, o bichinho tá arrancando o cimento aí mesmo, viu? O diretor falou, vai lá acompanhar a obra, não deixe nada fora de não sei o quê. Aí a gente tem que vir, entendeu? Mas aí, na hora do bem bom, todo mundo vai querer, ó. Cadê os pessoal vindo aqui? Eu tô aqui desde... Tem o quê? Tem quanto tempo mais ou menos aí, meu senhor? Que eu tô aqui uns 2 horas? Tem umas horinhas aí, pá. Tô aqui tem umas 2 horas, mano. Buscou um pão de queijo pros caras aí? Oi? Buscou uma coca, um pão de queijo pros caras aí? Não, eu trouxe pão de sal, com mortadela aí, mano. Coca-Cola, tá ligado? Tem garrafa de café ali também. Oi? Caramba, tá de boa. Pão de sal, pô. Pão de sal. Sal. Eu tenho isso aqui, ó. Ali no carro ali, ó. Frango? Franguinho? Aham. Asinha de frango? Pega pra nós. Pega lá. Cadê? Ô, doidão. O diretor falou que não era pra você parar de trabalhar, não. O diretor falou que era pra você continuar lá trabalhando lá pra concluir isso aí o mais rápido possível. É, entendeu? Vocês têm os horários, né? Mas tem um de folgazinho aqui, esse bonitinho aqui, só pra ver esse franguinho, rapaz. Pera aí. Ih, meu Deus do céu, esse cara tá gastando, né, mano? Esse cara tá gastando. Mas aqui, enfim, mano, enfim. Praticamente pronto, né?
Tá, era só detalhes, tá ligado? Só detalhes que o diretor falou pra vir aqui. Negócio de fiação também. Ele falou que acabamento, tem que resolver o negócio. É, acabamento. Bota lá dentro, rapaz. Bota lá dentro esse negócio aí. Beleza. Ah, pá, o bicho trouxe uma caixa de frango, é isso mesmo? É. Caixote. Rapaz, ah, mas eu é penso rico, assim. Né, eu penso assim, o caboclo ele come um franguinho, né? Eu pego uma caixinha e tal, um, sei lá, igual a batatinha frita. Agora. Caboclo com uma caixa de frango é. Isso é novo pra mim, mano. Vocês são menino, entendeu? Vocês são playboyzinho, filho de papai, entendeu? Nós aqui trabalhamos o dia todo, entendeu? E nós quando bate a broca aqui, tá doido, nós saímos comendo é tudo, parceiro. É doido. Eu imagino, mano. Eu imagino que tá mais amarrinho. Aceita. Fala aí. O que o diretor passou aí? Tem mais alguma coisa aí? Não. O negócio que ele falou é que é só pra gente ficar monitorando aqui mesmo, entendeu? Só pra gente ficar monitorando aqui e ver se o negócio tá tudo certo aí. Está lá na internet, já? Ficar de olho, vocês vão ficar de olho aqui na gente, né? É, ficar de olho, mas só que acho que por hoje é só, né, viado? Por hoje é só, bota não dá já. não dá. Oi? Tá lá na internet, já? Rapaz, não sei, porque é isso que eu tô falando, mano. É isso que eu tô falando, não tem como ligar o modem, entendeu? Porque a energia tá muito ruim, doido. A energia. Então, tipo assim, o modem vai ficar. Não, a energia vai ficar, tipo, suspensa aí até alguém vir arrumar essa parada aí. Ô, doidão, não pode beber na hora de trabalho, não, doido. O que você tá fitando aqui? O que você tá fitando? Deixa o cara aí, mano. Tu vai pegar seu refrigerante, não? Refrigerante, hein? Refrigerante. Não sei, não, mano. O Theo é meio doido. Bateu aí, só. É, vai trabalhar, doido. Não vai fazer nada de errado, não, hein, velho. Vai fazer nada de errado, não, senão o diretor vai cobrar a gente, hein, velho. Aí, vamos meter o pé, mano, que isso aí, a gente nem viu isso aí, mano. Esse cara tá lascado, vai pregar o pé dele. Tá lascado mesmo, imagina, martelar o dedo. Aí, ó, brincadeirinha aí que o cara fez aí, ó. Tem que levar lá, mano, tem que levar lá no Mano Brau, tá ligado? Vai levar lá agora, lá? Oi? Vai levar lá agora, né? Eu vou levar lá na parte da tarde, tá ligado? Depois da aula eu vou direto pra lá e vou levar lá pra poder ver se ele dá uma... Nossa, mesmo, hein, mano? Nossa, dá uma marteladinha e passa uma lixinha. Né? Na verdade, eu vou levar agora, mano. Vocês têm alguma coisa pra fazer? Ô, doido! Entra, mano. Ô, doidão, vai trabalhar. Nossa, isso aí vai dar uma merda pra gente, mano. Ah, é ruim, mano. Acho que esse cara tem... Acho que a pressão dele tá baixa, mano. Chama uma ambulância pro cara aí, mano. Porque não é possível o cara ficar bêbado com... Você deu um goliquinho nele, um goliquinho? Olha lá, lá. Puxou, o cara chapou mesmo, velho. Eu acho que a pressão dele tá baixa, velho. Não é possível, tá delirando. Esse portão, olha lá. Esse cara tá doidão, mano. Vambora. A gente nem viu isso, mano. Isso aí a gente... Eu, hein, miserável. Tua mãe viu seu carro já batido? Rapaz, viu não, eu saio antes dela, de casa, tá ligado? Tô ligado, ainda bem que ela não viu, né? Eu saio antes dela e chego depois dela, então, mano... É, melhor pra tu. É muito difícil ela ver meu carro, entendeu? Sim. Que bom, né? Tipo, se você estiver de bobeira, a gente vai direto lá, tá ligado? No Mano Brau. Agora, se você tiver que fazer alguma coisa, aí a gente se encontra mais tarde, tá ligado? Porque isso aqui eu acho que vai demorar um pouquinho. Eu vou ter que deixar lá com ele lá e vai ter que esperar, tá ligado? Esperar acontecer, mano. Tô ligado, meu. Eu tô suado. Eu tô de bobeira, né? Mano. Então bora lá. A oficina dele lá é legal, mano. Os caras colocam uns hip-hopzão pesado lá pra nós escutar, mano. Pois é. Bora lá, mano. Vambora. Aí, mano. Ó, já vou guardar. Já vou colocar o carro aqui. O seu você pode deixar aí, ó. Pode deixar aí fora, porque senão vai lotar aqui dentro e ele vai ficar bolado. Tranquilo, então. Oba! Rapaz. O cara tá estourando o som mesmo, hein? E aí, Mano Brau? E aí, tranquilidade? Como é que tá as coisas aí, rapaz? Rapaz, tamo indo, né, parceiro? Tamo indo. Aí, ó, o que aconteceu aí, ó. O que aconteceu aí com o bichinho, ó. Eita, rapaz. Como é que... Tá ruim, né, velho? Tá feio o negócio. Acho que vai ter que arrancar o para-choque mesmo e refazer aí essa parte aí, que tá brabo. E aí, Mano Brau? E aí, beleza? Beleza, mano? Aí, ó. Caraca, velho. O que tu arrumou aí, meu parceiro? Rapaz, eu não arrumei nada, parceiro. O cara que nós tava no negócio lá, o cara bateu no meu carro, entendeu? Eita, mas... Rapaz, tá ligado, vai ficar... Não, tranquilo, mano, tranquilo. O negócio é... Eu vou sair daqui só quando resolver, entendeu, Mano Brau? Eu preciso desse carro aí, mano. Caraca, olha isso aqui, velho. Olha isso aqui, mano. Caraca, velho. Olha isso aqui, mano. Isso aqui, vocês que pintaram isso aqui? A gente que pintou isso aqui tudinho. Rapaz, mano, que pintura é essa, doido? Os caras são artistas, velho. Olha isso aí, velho. Esse cara é muito artista. Aí, posso entrar aí, ver, mano? Doido, mano. Entra aí.
Eu que faço isso tudo, parceiro. Eu que pinto tudo essas paradas aí, entendeu? Esse cara tá girando. Ah, você falou, pode entrar pra ver. Eu entrei, mano. Eu entrei pra ver. Ô, esse carro aqui tá vendendo aqui ou é de alguém? Esse carro aí tá meio 3D, esse carro aí. É de cliente. Ah, mano, é foda, velho. Queria dar um... comprar um desse pode aqui. Não, tá pode não, pode não. Ô, e esse som aqui? Eita, que isso, rapaz? Eita, rapaz. Calma aí, ô, teu, lá que você é doido, rapaz. Você é suspensão. Doido. Só mesmo uma vez. Não, sai daí, doido. Você vai acabar quebrando tudo aí, ô doido. Não, rapaz. Bicho é teimoso, mano. Bicho é teimoso. Aí, ó. Então é isso aí, mano. Eu vou. Cadê o Luquinha, mano? É, doido. Tava perguntando isso aí agora. Parei ali, mano. Maraísa tá me ligando. Falei. Quem? Maraísa? Maraísa, pô, meu irmão. Ô, doidão, calma aí, rapaz. Levanta aí, mano. Tá caindo aí, mano, Brau? Cara é que. Já vai, parceiro. Escorregou, mano. Rapaz, ó. Dali, pô. O chão liso pra caramba também. Pois é, tá até brilhando aqui, ó. Eu vou. Pode ficar lá em cima lá, mano, Brau? Até vocês fazerem esse serviço aí. Vamos na guitarra. Beleza, mano. Vamos na guitarra, os caras. Aí, pode usar as coisas aí, viu? Beleza, valeu, parceiro. Aí. Caraca, mano, ó. Bateria e guitarra. Quero ver vocês fazerem um show aí agora. Rapaz, mano, cadê esse Luquinha, mano? Então, mano, acho que ele vai demorar, tá ligado? Ele foi comprar um lanche. Comprar lanche, né? Eita, mano. Pois é, e demora. Vamos descer aqui, que eu acho que o cara gritou, ele falou que o carro tá pronto, mano. E aí, mano, Brau, tá pronto aí, mano? Qual é? Tá, só detalhe final aqui. Aí, mano, Brau. Moleque, aí sim. Pra mim. Calibra meu pneu ali, parceiro, por favor. Vai ter um evento agora há pouco aí, rapidinho, um evento aí do TJ aí. Preciso dar uma calibragem urgente aí, mano. Hã? Evento de quem? Oi? Evento de quem? Ah, evento do grande TJ aí. Oxi. Um corredor aí das antigas aí que todos nós corredores vamos prestar uma homenagem ao grande TJ, entendeu? Você é novo, entendeu? Você tem o quê? Tem nem cara que tem 20 anos, então provavelmente você não deve saber a história desse grande rapaz. TJ, né? Calibra aí, deixa afiado aí, ô parceiro. Deixa afiadinho aí que... Onde que vai ser esse evento aí, parceiro? Onde que vai ser esse evento aí? Rapazinho, vai ser no centro da cidade, entendeu? O evento. Mas você não conhece esse TJ, não. Acho que não é nem bom você passar lá, entendeu? Há muito tempo atrás, esse grande TJ, ele mudou a forma como as corridas são vistas aqui na cidade, entendeu? Ele foi o grande percursor, ele que foi o cara que ditou como é feita as corridas aqui, entendeu? Ele é um cara de nome, que todo mundo respeita, que infelizmente se foi correndo, né? Há muito tempo atrás, rapaz, muito tempo atrás mesmo. Você é moleque. Calma aí. Pra ver se eu tô bem. Qual que é o nome dele? TJ, o nome dele é TJ, o grande TJ, rapaz. Entendi. E toda a comunidade se juntou. Vai ser agora? Agora, rapaz, tá doido? Vim aqui só botar a calibragem aqui. Eu sou corredor também, eu vou lá também nesse evento aí também, beleza? Beleza, eu tô indo lá, qualquer coisa se encontra lá, viu, moleque? Falou aí. Valeu, parceiro, valeu. Mas não demora muito, velho. Não demora muito não que já vai começar. Tranquilo, você viu? Acho que eles tão falando do nosso pai, mano. Acho que eles tão falando do nosso pai. Será, velho? Eles vão fazer uma homenagem pro nosso pai, doido. Você acredita nisso? Ô, até arrepiei aqui, velho. Bora lá, mano do céu, fiquei em choque aqui, mano. Vamos lá, é óbvio que a gente vai, doido. Vamos então, mano. Vamos seguir esse cara aí. Aí, mano, Brau. Tem o carro aí, ó. Muito obrigado, mano. Muito obrigado. O pagamento já foi feito aí, né? Paguei antes de você fazer o serviço aí. Muito obrigado aí, mano. Qualquer coisa eu volto aí, beleza? E agora, mano? Vai ter o evento lá, mano. Se você quiser ir lá. Fiquei sabendo. Demorou. Aí, manda mensagem pro Gui, mano. Fala pra ele encontrar a gente lá, velho. Thank you.
meu pai ia gostar de estar aqui, hein? Olha isso aí. Meu Deus. Você tá vendo isso aí? Você tá vendo isso aí, mano? Olha, olha. Caraca, doido. Ó, eu só te digo uma coisa, mano. Isso é pouco, mano. Isso é pouco do que ele merecia, tá ligado? Mas pois é. A homenagem que esses pessoal fizeram aí, mano, pra ele aí, ó. Caraca, muito importante, velho. Muito importante. Eu me senti até mais confortável, tá ligado, mano? Tira uma foto aqui pra mandar pro meu pai aqui. Mano. Tira uma foto aí, mano. Manda pro tio Lucão aí, porque, caraca, olha isso aqui, velho. Os caras colocaram um banner dele no prédio, meu irmão. Velho. Nossa, velho. Que orgulho, velho. Na moral, que orgulho, meu irmão. Orgulho, mano. O cara fez história mesmo, né, velho? É louco. Muita história. Mas esse... Eita, mano. Até o cara tá aí, ó. Doidão aí, ó. Tem isso. Meu Deus do céu. Do... Caraca, que mancada, velho. Que mancada, que mancada. Meu mancada Deus o quê, do céu, velho. Aí, doidão. Mano, quem é esse cara aí, velho? Que todo mundo tá fazendo sua homenagem aí, doido. Esse maluco aí, pô. Desse outdoor, velho. Quem é esse rapaz, cara aí, simplesmente, doido? Simplesmente, ele foi o cara que... Vou fazer as palavras do doidão ali, as minhas palavras. Ele foi o cara que revolucionou as corridas aqui na cidade, entendeu? Ele, tipo, ele mudou o jeito de pensar aí, ó. Todo mundo pensava num jeito de corrida, ele mudou o jeito de pensar da galera, entendeu? O cara fez história aí, parceiro. Fez história aí. Eu tô segurando o choro, mano. Chora não, mano. Chora não, mano. Chora não, mano. E cadê esse cara aí, velho? Onde é que esse cara tá, mano? Onde é que esse cara tá? Mano. Lê lá em cima lá, ó. Lê lá em cima. Hashtag eterno. Isso aqui é uma homenagem, parceiro. O cara se foi já, entendeu? E... Eu vou chorar, mano. Eu vou chorar. Relaxa, mano. Relaxa. Mano. Ô, mano, Brown ali. Ô, doidão. Caramba, velho. Oi. Esse maluco aí, velho. Meses atrás, eu roubei o carro dele, pô. Oxi. Como é que é, rapá? Roubou o carro dele? Meu Deus do céu, velho. Eu entrei na casa dele, eu... Mano, na moral, mano. Ó, eu não ia falar não, mas já vou logo falando. Aquele cara ali é meu pai, entendeu, mano? É o quê, rapaz? Aquele cara ali, ó, é meu pai, é o pai dele aqui. É o pai de um outro também, um irmão meu aí também. E agora você vem aqui e fala que, tipo, na homenagem do cara, você vem falar que você roubou o carro dele, mano. Ô, doido, tá ficando tarde, eu tenho que ir embora. Valeu aí, pessoal, meu Deus do céu. É, mano, vai tarde, parceiro, vai tarde. Caraca, velho, na moral, vou ficar aqui mais um pouco aqui, mano. Vou ligar pra minha mãe, vou falar pra ela vir aqui também, velho.